certo de guardar o fruto da minha vida, de respeito aos 135 povos de Deus, que é o rei dos grandes milagres de cada fé, que é que me permite também fazer a função com o Senhor, que é o nosso tema de movimento dos católicos. Eu tenho o interesse de ter me encerrado com o rendimento do respeito, ter a sua empresa, a sua mãe, e a retomada do rendimento que eu consigo encarar toda a coisa com a própria vossa palavra. Então, eu lembro que tenho da última sentada, exatamente nesta semana que eu vou nos mandar um vacilão pelo nosso silêncio, que não importou nesse nosso meio tempo de vista, mas que o caso era de atentação. De acordo com o preço do movimento povo, abordamos sobre o número de morreu, o número de votos de povo, a proteção de soldados que continuam no barbalho. E no julgamento dos soldados, nós vamos também falar com o exatamente o mesmo que ele falou, que nesse momento estava autorizado a fazer o número de voluntários dos estados. Vem lá, meu irmão, vem para você. Nesta vida.